Nossa, amiga, teu cabelo tá oleoso, né? Tá precisando cuidar do teu couro cabeludo. Mas o que que o meu couro cabeludo tem a ver com o meu cabelo? Nossa, tá na cara que você não sabe nada sobre cuidados com o cabelo, né? Vem cá que eu vou te ensinar umas coisinhas. Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje o vídeo é super especial. Eu sempre recebo muitos pedidos, muitos comentários nas minhas redes sociais pedindo pra eu contar um pouquinho mais sobre como que eu cuido dos meus cabelos, como que eu faço pra deixar eles bonitos, saudáveis. E como eu não resisto a um pedido de vocês, hoje eu vim dar várias dicas pra vocês. Então, vem comigo! Então, o primeiro cuidado que a gente deve ter, que assim, eu já falei várias vezes sobre isso, é não demorar muito no banho. Além de você desperdiçar muita água, que normalmente não é necessário você passar mais de 10 minutos num banho, lavando o cabelo e tudo mais, a água quente, que agora que tá frio, no inverno a gente normalmente toma banho com água mais quente, a água quente prejudica muito os fios e tende a deixar eles mais oleosos. Então, por isso, essa assim é uma dica super boa e que vocês devem prestar muita atenção e praticar muito no dia a dia. Outra coisa que muita gente não dá importância e também não sabe, que é cuidar do couro cabeludo, porque o cuidado pra ter o cabelo bonito, saudável, forte, vem lá da raiz. Então, por isso que é super importante você dar uma atenção especial para o couro cabeludo. E assim como a gente cuida da pele do nosso rosto, do corpo, a gente também precisa cuidar do couro cabeludo, porque essa região também é uma pele e também precisa de uma atenção, de cuidado especial. E eu, por exemplo, não sei vocês, mas quando eu tô com meu cabelo sujo, oleoso, assim, quando ele não tá legal, parece que nada fica bom, sabe? Naqueles bad hair day. Nossa, eu fico me sentindo o ó do borogodó, gente. Eu posso provar mil looks, assim, posso colocar, assim, uma roupa nova, fazer aquela maquiagem incrível que eu vou me olhar no espelho. Não vai ficar legal, sabe? A autoestima parece que vai lá embaixo, porque pra 85% das mulheres o cabelo influencia muito na autoestima. E quando a gente olha, assim, no espelho, ele tem que tá lindo, né? Gente, quando eu era mais novinha, eu não cuidava muito do meu cabelo, sabe? Se eu vou pegar as fotos antigas, eu fico pensando, meu Deus, Janaína, por que que você não cuidava direito desse cabelo, menina? E conforme eu fui crescendo, eu fui aprendendo que a gente tem que cuidar desde a raiz, porque não adianta nada você cuidar do comprimento, das pontas, porque é meio lógico, né? A gente tem que primeiro cuidar da raiz, do couro cabeludo, pra daí sim o cabelo crescer bonito, saudável e forte. Eu tenho certeza que a maioria da mulherada que tá aí, ó, atrás da telinha, já teve algum problema com oleosidade no cabelo. Quem nunca, né? Eu acho que, assim, a queixa da maior parte das brasileiras é cabelo oleoso. Quem nunca teve, né? E um produto que eu tô usando e que tá me ajudando bastante a combater a oleosidade é esse shampoo da Head & Shoulders Remoção da Oleosidade. Gente, é muito bom. Ele é muito cheiroso. Nossa, eu amo. E assim, eu sempre tive dúvida, será que esses produtos tiram oleosidade, deixam o cabelo ressecado? Eu não usava, nunca comprava por causa disso, mas daí eu vi vários youtubers indicando, eu fiquei mega curiosa. E aí eu já tô usando faz um tempinho e tô amando, porque além de cuidar do couro cabeludo, de remover a oleosidade, ele também não deixa as pontas secas, ele hidrata o cabelo todinho. Então é isso que eu mais adoro. E uma super dica que eu tenho pra dar pra vocês é massagear o couro cabeludo enquanto você passa o shampoo. Não? Não, amiga, sua louca, não é assim, calma. Pra massagear o couro cabeludo, você vai pegar com as pontinhas do dedo e passando o shampoo e massageando, fazendo movimentos circulares no cabelo, atrás da orelha também é bom. Ah, tá. E além de ser super relaxante, fazer isso vai estimular a circulação do seu couro cabeludo, vai estimular o crescimento dos fios. Então você que tá super desesperada querendo ter um cabelo super comprido, bonito, saudável, não adianta cuidar só das pontas, combinado? Tem que cuidar do couro cabeludo usando um produto indicado pra isso e sempre massageando. E ó, não vale fazer isso só uma vez e esperar que faça milagre, tá? Tem que continuar usando, tem que ser assim, um uso contínuo pra você poder ver um resultado
resultado legal e bacana e ficar com seus cabelos lindos, fortes, bonitos e saudáveis. E agora eu quero saber se você que tá aí do outro lado da telinha também tá cuidando do cabelo direitinho, hein? Depois coloque em prática essas dicas da massagem e contem aqui embaixo o que vocês acharam. Sempre que você for lavar o cabelo, não esqueça de fazer a massagem na hora de lavar com o shampoo, que é mega importante, vai estimular bastante aí o seu couro cabeludo, o crescimento dos fios, pra eles crescerem bonitos e saudáveis. Combinado? Depois me conta aqui embaixo o que vocês acharam e não esqueça, é claro, do gostei, tá bom? Um beijo enorme e eu te espero amanhã ao meio-dia aqui no Jana Todo Dia. Tchau!